Estamos ao vivo. Ainda não. Ô, Rilmar, chegou! Chegou na hora. Roberto! Tudo bom, Rilmar? Oi! Como é que você tá? Tudo bem? Tudo ótimo, rapaz. E você? Beleza. Eu e Rose estamos aqui já em Rio das Ostras, ó. Olha aí, cara, rapaz, que chique. Tá tomando um caldo aqui com mais gente. Eu, um caldo Oi, verde. Oi, Rose. Tudo bom, Rose? Tudo bom, Rose? Tudo bem. Beleza, querido. Boa noite. Tá? Tudo ótimo. Tudo muito, muito, muito... Andando bem. E agora, melhor ainda, com música. Opa, e você? Legal. Tô fechando o ano com música até que enfim, né? Aqui no Festival de Jazz de Muitas Vezes, né? Hoje nós conseguimos ver o Hamilton Holanda, belíssimo show que ele fez. E depois o Eric Gales, grande guitarrista americano, fantástico. Estamos agora no palco principal, aguardando os shows da noite. Vamos ver o que, que nós teremos. Me parece que hoje só atrações nacionais, né? Que ótimo, que bom. Agora, nós queremos mesmo é voltar para aqueles showzinhos aí no Rio de Janeiro. Ali pela Praça da Bandeira. Quem sabe, né? A gente vai conversar um pouquinho sobre aqueles momentos. Uma boa para a gente, tantos artistas maravilhosos. Isso. Teremos de volta, seja no Paulette, seja no Tempero. Seja no raio do Esparta, nós queremos de volta. Exatamente. Legal, muito bom. Obrigado por estar aqui comigo, com a gente, Rilmar. Obrigado também, Silas, já está aqui também, meu amigo. Salve. Já estamos ao vivo e a cores, ou em cores. Boa noite, pessoal. Boa noite a todas, boa noite a todos. Muito obrigado por estarem aqui compartilhando conosco, né, comigo, com os meus amigos, com meu filho, o lançamento da terceira música do meu novo álbum, Roberto Stephenson, Noite Samba Jazz. E aí, eu vou conversar um pouco sobre esse trabalho, né? As duas lives anteriores, eu lancei Arroxo na Boca, que foi a primeira música do trabalho que eu lancei, depois eu lancei Bananeira, e aqui eu vou lançar hoje a música Festa Samba Jazz. São 10 músicas. A cada 15 dias, eu estarei lançando, cada 15 dias, estarei lançando uma música, e aí, no início do próximo ano, quando lançar as 10, quem sabe, né, possa fazer um show para lançar também um álbum inteiro. A gente aproveitando essa nova dinâmica, né, que vivemos hoje, a distância mais próximos, eu acho que também algo interessante que, se a gente pode falar, né, dessa pandemia, é que a gente se afasta das pessoas por vários motivos, né? A vida, cada um de nós vai tomando um rumo na sua vida, e aí, de trabalho, de vida, etc., viaja, vai morar em outro lugar, mas aí a gente não nos desconectamos, conseguimos nos conectar, né, através desses novos recursos, novos nem tanto, mas eles ajudaram que a gente pudesse reencontrar os amigos, e aí também, nessa nova dinâmica, lançar esse trabalho de forma virtual. É só vocês procurarem nas plataformas, como eu falei, a cada 15 dias lanço uma música, é o meu terceiro álbum. O próximo, já tô pensando, né, já tô aqui matutando para poder fazer, mas é isso. Então hoje eu vou lançar a música Fiesta Samba Jazz, vou falar um pouquinho dessa música, foi sui generis, digamos assim, nesse trabalho. É uma música que, na verdade, não, daqui a pouco eu falo sobre ela, mas aqui eu tenho dois grandes amigos. Eu falei nas lives anteriores, eu chamei alguns amigos músicos que participaram da gravação, e hoje eu quis chamar esses dois amigos porque eu acho importante também a gente ter a voz de quem está do outro lado do palco. Você tem os músicos que estão ali tocando, estão, de alguma forma, se conectando, estão se comunicando com as pessoas através da música, e a música é uma ferramenta de comunicação poderosíssima. A gente não precisa falar nada. Eu acho que quando a gente toca as pessoas de várias maneiras, no coração, no sentimento, na raiva, na alegria, seja lá o que for.
né? Então, quando a gente toca, e também presencialmente, obviamente, além da música, tem todo ali o apelo no bom sentido, visual, né? Os olhares que a gente ali tá, e os aplausos, etc. Né? O abraço apertado dos amigos, das amigas. Então, a gente vai se conectando com as pessoas. E aí, eu vou falar um pouco desse trabalho, como ele surgiu, acho muito importante. Aí, por isso, também, eu convidei dois grandes amigos, um, Rilmar da Rocha, que era um frequentador assíduo das noites de jazz, jam session, que a gente fazia lá na Tijuca, e o Silas, o Rilmar, a Rua e tantas outras pessoas que participavam, tinham cadeira cativa lá, né, no botecozinho, presentes toda semana, e acho que eles foram os que menos faltaram. O que mais faltaram foram os músicos. Cada semana era um músico diferente, mas eles estavam lá presentes. E o Silas, um outro grande amigo também, né, que a gente se conheceu nas estradas da música da vida, e também fomos vizinhos. Né? Na verdade, a gente foi vizinho, e aí a gente se encontrou num boteco ali em frente às nossas casas. Ele morava de um lado, eu morava do outro, lá em Botafogo, e a gente se encontrou. Aí começou a conversar, você é músico, e foi aquela brincadeira toda, e a gente nasceu uma amizade. E aí depois o Silas foi morar em Botafogo, depois ele foi morar em Santa Teresa, montou um estúdio, e eu tive a felicidade de gravar no estúdio dele. Foi, acho que fechou com chave de ouro a ideia do trabalho que eu queria fazer. Eu acho que foi muito importante, né, o que ele nos proporcionou, além da sonoridade, ele, o Pedro, né, todos os demais técnicos, mas o ambiente que ele nos proporcionou. Então é isso que eu vou repartir um pouco com vocês. E aí, já de cara, pessoal, quem quiser pode perguntar lá no chat, lá do YouTube. Eu vou tentando ver aqui. O Bruno está ali também. Bruno, você pode também falar, entrar. Alguns amigos meus já estão aí. Eu queria hoje conversar com vocês um pouco. E aí, então eu vou primeiramente apresentar aqui. Já apresentei. Rilmar da Rocha, depois o Silas. Rilmar, fique à vontade, se apresente, e daqui a pouco a gente vai conversar mais um pouquinho. Rilmar, o que é que você me diz? Já dei uma palhinha, mas repete, de onde, né, você está onde nesse momento? Olha que interessante. Ele tem que ligar o áudio. Ah, tem que ligar o áudio, Rilmar. Acho que agora foi. Tá quase, tá chegando, faz parte. Isso. Agora está? Agora está. Ah, agora sim. Vamos lá, Rilmar. Quem é você, Rilmar, e aonde você está, meu amigo? Que coisa boa. Roberto, eu acho que sou um amante da música. Tem um amigo até que diz que nós somos músicos frustrados. Pequenininho, nós tentamos estudar música, tentamos tocar, mas acabamos nos dedicando aos discos, que a gente toca muito até hoje. Instrumento nenhum. Então, o prazer que a gente tem é estar sempre por aí, sempre circulando, acompanhando a boa música, né? E quando a gente tem sorte de encontrar uma pessoa como você, um bom amigo, uma pessoa inteligente, um professor do Pedro II, um colégio que eu amo tanto, onde eu tanto estudei, ah, eu fico maravilhado. Aquele tempo nosso na Praça da Bandeira foi, para nós, uma época maravilhosa. A banda que você reuniu, a base ali, com Papito, Sabato, Adauri, começando ali com você, o Adauri, garota ainda, e as figuras que você levava ali sempre para tocar, algumas até que me surpreendiam, porque eram figuras assim que eu conhecia de ficha técnica da LP, né? Wilson Meirelles, Pascoal Meirelles, baterista também. Fernando Pereira, grande Fernando Pereira. Oh, meu Deus do céu, né? Ela está lembrando aqui do Jaburu, do Fogueira. Pode falar, Rose, pode falar. Você faz parte também, Rose, Rilmar e Rose, né? Os dois estão aí próximos. Eu comprei um, levei dois convidados, né? Estou trazendo dois convidados, Rilmar e Rose. Oi, Rose. Tudo bom? Rose sempre presente, né? Ela que me arrastava para lá. Inclusive, eu conheci ali através da Rose. Ela foi antes de mim ali. Por isso que eu digo que eu sinto muita saudade, né? Não apenas da volta dos encontros da música ao vivo,
mas principalmente da proximidade de pessoas como você. Gostaria muito que voltasse a fazer um som como se fazia na época, num lugar como aquele ali, onde a gente tinha pelo menos uma noite dedicada ao jazz, dedicada à boa música. Tínhamos outras noites com choro, com samba, tudo, mas a boa música instrumental era aquela ali, era o point, sempre realmente. Sempre escuta uma música de tomara que volte, né? Tomara que volte. Sempre a gente escuta uma música, né, da época dele, a gente fala, a música do Roberto. A Rose está lembrando aqui daquela que tinha que tocar sempre o Spain. Isso. Aquela versão fantástica, toda semana tinha que ter. Tanto o seu convidado lá, né? Fantástico, né? Isso aí não tem preço, né? Isso aí não tem preço, meu querido. Muito sucesso para você, hoje e sempre, querido. Estamos daqui tendo o prazer de acompanhá-lo. Isso para nós muito é muito bom, importante. Muito sucesso, obrigado. Muito... Bruno, toda a tua família. Bora! Bora! Meire, que saudade, ah, meu Deus, quanto tempo, né? Quando esse breve a gente se reencontra, se Deus quiser. Sim, sim, o tempo passa muito rápido, não é isso? Mas é bom, mas se passa rápido, mas as amizades continuam. Acho que isso é mais importante. Eu acho que isso que a gente deve levar, que a gente deve nutrir. Então, vou completar. O Rio Mar, como eu falei, foi e continua sendo uma pessoa muito importante para mim. Né? É um apreciador de música, né? Um colecionador, e, como eu falei, esse trabalho, aí eu vou entrar um pouco no trabalho rapidamente, esse disco ele surgiu nos palcos da vida. Me juntei com alguns amigos músicos, o Rio Mar já falou aqui, algum deles, o João de Sábado, bateria, o Papito, Nelo, baixista, o Adauri, Moité, pianista, depois veio o João Braga, vieram tantos outros. E a gente pegou um barzinho lá na Tijuca, na Praça da Bandeira, o Paulette, depois virou Tempero da Praça. Acho que na época já era Tempero da Praça. Não, não era não. Como era o nome, Rio Mar? Era... Perdão. Hã? Antes do Tempero da Praça, como era o nome do bar? Antes do Tempero da Praça, lá na Tijuca, como era o nome do bar? Era o Petit Paulette mesmo. Então, é isso. Depois do Tempero da Praça, e depois isso. Passou a ser Bar da Dida, né? Sim, sim, mas aí Bar da Dida eu já não estava mais. Houve ainda uma temporada naquele bar ali que tinha um nome mineiro. Isso, pertinho de lá. Esse nome está me escapando agora. Mas aí... Eu me lembro que até eram pontos torcedores do Cruzeiro, sim. Né? No outro Isso. Ali para mim, grandes reuniões. Eu lembro até Perinho Santana. É, Perinho. O Perinho, pouco antes de falecer. Poxa, o Perinho. O Paulinho Guitarra. E aquele baterista, que beleza, cabelo enroladinho. Ah, ela está lembrando aqui de outros bateros que passaram por lá. Theo Lima, Elber Badak, Charles Alegre, uma turma. E o... com você, Rodrigo Rebeles, começando ali com você, praticamente. E aquele maravilhoso, maravilhoso. Aquele grandão, seu nome italiano. Sim, o Beto Saroni. Saxofonista Beto Saroni. Aí tem tal canal trocado. Esse barzinho, e aí falar para vocês, foi de certa forma o lugar que começou esse projeto. Eu me juntava com alguns amigos músicos, a gente montou uma banda e fazia som. A gente pegava lá um dia da semana, quarta-feira, né, era terça, era quarta, quinta, e era um bar bem pequeno mesmo, de gente que queria tocar. E a gente começou a chamar, a convidar os amigos, daqui a pouco virava aquela fila enorme de músicos. Tinha mais músicos do que plateia, mas isso era bom. E aí a ideia era essa, se juntar com os amigos músicos, conversar, e os amigos dos músicos, os amigos dos amigos dos amigos, daqui a pouco a rua estava cheia de gente, era uma festa. E aí fizemos aí uns 2 anos, mais ou menos, essa temporada, depois a gente foi para um outro barzinho também próximo à Tijuca, a gente voltou, e aí encerrou, obviamente. E aí,
assim, desculpe, mas o Rimar, é importante essa, que eu convidei, porque era uma pessoa sempre presente, como eu falei um pouco antes. Os músicos, havia uma grande rotatividade dos músicos, né? Mas o Rumar sempre estava presente, o Rumar, a Rose, né? o Paulo, tantas outras pessoas. E aí, o que acontece? Eu me dei a vontade de gravar o meu próximo trabalho. E aí, foi o que eu fiz? Eu me veio a ideia de tentar levar um pouco... Bruno, desliga o som do Rumar. Isso. O Rilmar, pessoal, ele está em Rio das Ostras, está acontecendo um festival de música, de jazz, de blues, e ele está lá, né, curtindo, e que bom, e está presente aqui também. E aí, o que acontece? Me veio a ideia de tentar levar um pouco da sonoridade que a gente fazia nesse barzinho lá da Tijuca para o estúdio. E aí, eu, de certa forma, eu acho que eu consegui. Claro, quando você vai para o estúdio, outra maneira de você lidar, de gravar, mas foi muito importante. E o Rimar era essa pessoa, e a gente conversava bastante, trocava figurinhas, depois a gente se encontrou em outros lugares, em outros momentos, em outros eventos. Então eu queria exatamente, era ouvir um pouco desse outro, né, olhar, dessa outra escuta da plateia que está lá, que é importante também. Não adianta você ser músico, ter um show, preparar um espetáculo, etc., e você não ter a plateia. Claro, nesse novo momento, nessas lives, digamos assim, acaba a gente fazendo isso. Mas é muito importante essa troca e, como eu falei, também as amizades. Então, por isso que eu convidei. Daqui a pouco ele vai falar também do que ele deve lembrar daquelas histórias. E agora, meu outro amigo que eu convido aqui, né, que eu convidei está presente, é o Silas Rodrigues, como eu falei anteriormente. Primeiro foi meu vizinho, a gente se encontrou, né, morávamos ali em Botafogo. E aí depois foi conversando, a gente chegou a fazer trabalho junto, eu cheguei a gravar um trabalho dele, um CD dele, me convidou, eu gravei e a gente fez uma amizade. Depois, obviamente, cada um foi para um lugar, foi para outro bairro, ele foi para Santa Teresa, montou. Inclusive, quando ele foi lá em Santa Teresa, me convidou para ser sócio dele. Lembra, Silas? Steph, você quer ser meu sócio? Eu vou montar um estúdio, quero você como meu sócio. A gente chegou a brincar, quase que a brincadeira ficava séria, mas aí ó, realmente, né, não deu. Mas ele seguiu o projeto, que bom. Eu me lembro lá quando ele estava começando a fazer o projeto, fez o estúdio maravilhoso, lindo. E aí eu entrei em contato com ele e falei, pô, Silas, quero gravar meu disco, né? E queria, a gente conversou, acertou, fez vários pormenores, ele fez um preço bem acessível, mas foi muito interessante. E tanto o estúdio, pela qualidade técnica do Pedro também, que foi o técnico e também sócio dele, e outros técnicos, mas também o ambiente que se fez lá no estúdio. Como eu falei, eu queria tentar levar um pouco da sonoridade daquilo que a gente fazia, né? Essas músicas da noite, as jam session, só que esse trabalho já está no título, samba, jazz, né? Mas pelo menos esse disco é mais calcado na música brasileira. A gente fazia isso também lá, mas eu tocava tudo, tocava funk, jazz, rock, blues, etc., nessa vertente da música instrumental. E aí eu fui para o estúdio e foi muito interessante, porque eu convidei os músicos e eu gosto de fazer sessões grandes, 10 horas de gravação, e entrando músico, saindo e saindo músico na gravação, só que os músicos chegavam e não iam embora. Daqui a pouco tinha 10, 15, 20 músicos lá do lado de fora do estúdio, uma conversa, brincadeira, bate-papo, relembrando, músicos, amigos não se viam há bastante tempo. Então foi muito legal, foi muito importante esse ajuntamento que nós fizemos na sua casa. Silas, quem é você, Silas? Quem é você na fila do pão? E a pessoa, um pão muito bom. Salve, Silas. Salve. Boa noite, Stevenson. Rilmar e Rose. Aí o Bruno também. Boa noite a vocês. Um prazer estar aqui participando desse grande evento de lançamento, né? Poxa, do grande trabalho, Noite Samba e Jazz, do grande músico e amicíssimo Roberto Stephenson. É muita história, né, parceiro? Poxa, eu lembro que o primeiro bolinho de bolinho de feijoada foi lá no Paulette, cara. Isso. Era o carro-chefe da casa. Eu falei assim, você... O Silas, cara, ele tá falando, você... ó, ele é do estúdio, mas ele também frequentava lá o barzinho, né, Silas? Você também era lá... Ele também chegou a ver aqueles encontros. Ele lembrou muito bem o bolinho de feijoada que tinha lá no Paulette. Depois da música, pô, aquilo ali era o melhor da noite, cara.
Depois da música de vocês, era aquele bolinho ali, cara. Aquilo ali era sensacional. Mas é muito rica a nossa história, né? A gente tem uma trajetória muito... Essa coisa do sócio, Stephson, a gente morava na Sorocaba. E aí tinha um bar ali, depois do trabalho a gente sempre dava uma paradinha ali e tal, pra tomar um chope no M&M, olha só. Isso, M&M. Era uma paradinha e tal, né? Melhor frango a passarinho do mundo, né, Stephson? E aí eu sempre tomava um chopinho com o Stephson e falava sobre o desejo de... É, o meu projeto de abrir estúdio, eu queria ele como sócio, realmente. Você lembra disso? Vamos juntos, lembro, cara, lembro. E, na verdade, eu só fiz mesmo, assim, eu acho assim, que eu só fiz esse estúdio, eu só concluí, acho que por seu intermédio, cara, porque você me dava força, você era ali, era o cara ali que me dava esse apoio moral ali, né? E tanto é que eu até, né, chamei mesmo, era sério mesmo, sem Stephson, fazer junto e tal. Enfim, e aí de Botafogo eu vim para Santa Teresa, né? E aqui um espaço plano, Santa Teresa, é muita descida, subida, enfim, aí arrumamos aqui esse espaço mais plano aqui, e aí levantamos o estúdio Cantos do Trilho, né? E, enfim, tive o prazer aí, então de receber essa moçada toda. Né, essa moçada aí, poxa, músicos do primeiro, de primeiro, né, de primeira, enfim, né, tanta gente boa. E aí, o Stephson, é isso, a gente, sabe, tem uma relação, sempre tivemos uma relação muito boa, intensa. O Stephson é uma pessoa muito, assim, muito honesta, né, alto astral pra caramba. Aí, poxa, aí não tem como não se deixar ser cativado por esse rapaz aí, enfim. E a trajetória do Stephson já diz tudo, né? Um super músico, enfim. Então a gente mantém esse contato, né? Esse contato mesmo à distância, mas de uma forma muito íntima, né? Durante esse período aí, mesmo antes da pandemia, cada um trabalhando, correndo atrás, enfim. Mas continuamos juntos, Stephson. Legal. Prazer estar aqui. Prazer, falar do seu trabalho. Sabe, para mim, poxa, foi uma honra participar desse trabalho seu aí. Como é uma honra estar participando aqui dessa live com você, meu amigo. Muitíssimo obrigado. Silas. Tuca. Quando soube que ia começar a gravar e tal, você esperava que a casa ia ficar tão cheia. Foi chegando gente, chegando gente, chegando gente. Era, na verdade, aqui... bom, você começa com o Jorjão Carvalho, né? O Jorjão Carvalho era o diretor lá do estúdio, ele colocava o pessoal lá, dedicava... Diretor musical do trabalho. Pois Jorjão é uma figura, assim, sabe? Pô, eu tive com o Jorjão, a primeira vez que eu tive com o Jorjão, parecia que eu conhecia assim, ele há 300 anos, cara. Jorjão passa essa coisa assim, sabe? E aí, durante as gravações, né? Aí ele colocava o pessoal lá e tal, gravava e saía de novo. E aqui no Cantos do Trilho, aqui, nós temos um barzinho mesmo, que eu abri ali uma área comum a todos ali, mas pensando no estúdio, sabe? Como anexo do estúdio mesmo, que a gente sabe que o povo fica preso no estúdio, ar-condicionado, aquele ar vicioso, pô, às vezes... Sabe? Pô, às vezes o cara quer dar uma saidinha, né? Saída de 5 minutos para respirar um pouco, tomar uma cervejinha, né? Aliviar a tensão ali do trabalho, enfim. E aqui a gente tem essa área que foi mais muito ocupada nessa época. Com certeza, e com cerveja. Esses músicos todos aí, enfim. Então, enquanto um estava gravando, os outros estavam tomando cerveja aqui fora, e sabe? E assim, me passou uma coisa assim, muito... É como se vocês... É uma congratulação, né? De você e esses músicos que trabalharam nesse... Fizeram esse trabalho com vocês, Stephson. Porque eu notava assim, vocês não se viam há muito tempo. Alguns, então, era alegria. Era uma alegria, sabe? É uma alegria. Eu acho que... O músico, quando ele é alto astral, assim, ele passa essa alegria para os outros, enfim, através da música, ou através mesmo, né, da própria pessoa, de um sorriso. Então,
notava ali, sabe, é que vocês pô, queriam se ver e tinha muito tempo que não se encontravam. Então, realmente foi uma congratulação, cara, essa maravilha. No Cantos do Trilho foi sensacional. Que ótimo. Mas é isso, foi muito importante, Silas, assim, você nos recebeu de braço aberto, você, né, a Vilma, todo mundo lá na sua casa, foi, como eu falei, a gente tinha um horário de estúdio, às vezes começava 10 da manhã, 11, né, mais ou menos por aí, era de 10 até as 10, até as 8, mas na verdade, terminava a gravação, a gente ficava até meia-noite, uma, duas, a gente e outros não queria mais nem sair, ninguém queria sair. Então virava uma festa, e aí foi isso mesmo, acho que a ideia do trabalho foi essa festa, de receber os amigos, alguns amigos músicos, eu não via, também eles não se viam, não se encontravam um tempo, outros já estavam ali trabalhando. Esse meu trabalho, pessoal, ele tem aproximadamente 60 músicos, no estúdio foram 40 e quase 50 músicos, mas depois o trabalho continuou, o trabalho rendeu. Eu queria só dar um alô aqui ao pessoal do chat do YouTube, né? E aí quem quiser pode fazer alguma pergunta, tá bom? Vamos tentar também conversar aqui. Nanete, oi Nanete, tudo bom? Ah, conheço a Nanete aqui, a mãe da Mayara, o Bruno, né, que aqui é o meu filho, que é responsável pelo layout do trabalho, por colocar as músicas nas plataformas, etc. O design geral, áudio e visual do trabalho, junto com a Mayara. E a Nanete é a mãe da Mayara. Oi Nanete, tudo bom? Estamos aqui, temos também o Gustavo Auni, né? Oi, Gustavo, tudo bom? A Deise Cordeiro, Deise é uma amiga minha, ela tem uma rádio também, uma rádio digital, e rádio também em ondas, e eu já fiz uma entrevista num programa dela, a gente estava tentando fazer, mas adiamos um pouco, seria até hoje, a gente vai fazer também, ela me convidou, e muitíssimo obrigado pelo convite também, vamos conversar um pouco no trabalho dela. Bem-vinda, Deise, muitíssimo obrigado. Também está aqui o Repolho, Repa! Esse tem muita história, Repa, vou te convidar para a gente fazer aqui uma live, né, quem sabe a próxima outra, esse tem muita história. Meu parceiro, a gente, né, nós trabalhamos juntos, no Moraes Moreira, por um bom tempo, foi meu parceiro de quarto, parceiro de música, depois me convidou, né, eu também participei, e vez por outra a gente toca no trabalho dele também, e um amigão, né, de bastante tempo. Muito obrigado, Repa. Então a gente vai conversando. Repolho, boa noite. Aí, Bruno, para você, vida longa ao Samba Jazz, e isso, Samba Jazz é um estilo, né, é música instrumental brasileira, né, ali muito calcado no samba. E aí, como eu falei para você, já estou pensando no meu próximo disco, porque eu sou nordestino. Quem sabe o forró jazz, né, o baião jazz, maracatu jazz, maracatu é o Repolho, que é lá de Recife, eu sou lá do Ceará, já misturo coco jazz, shot jazz, sei lá o quê. Mas, sei lá, música brasileira. Eu tenho um disco também, esse disco lancei em CD, olha o pif, né, de pífano, né, as flautas de taboca lá do Nordeste. Olha o PIF, quem quiser só procurar também nas plataformas, foi lançado pela Muse Records, e tá lá. E o Repa gravou nesse trabalho, poxa, foi um presente, né? Foi muito legal. O Repa, o Jó Reis, né? O Carlos César Mota, o Chico Chagas na sanfona, o Jorjão também no baixo, foi uma grande festa. Muitíssimo obrigado, amigão Repa. Márcio Menezes, o Márcio é amigo meu, saxofonista de Teresina, morei um ano e meio em Teresina, né, trabalhei lá numa banda, e o Márcio, um amigão, né, de longas datas, né, já estou aqui há 30 e poucos, 32, 31 anos aqui no Rio de Janeiro, né, fui de Fortaleza, fui para Teresina, depois voltei para Fortaleza rapidinho, só para juntar algumas coisas, vim para o Rio, estou aqui até hoje. Então fiz uma amizade, o Márcio tem um trabalho excelente também. Muito obrigado, amigão. Deixa eu ver quem está mais por aqui. Isso, quem quiser perguntar alguma coisa, pode perguntar. Mas aí, pessoal, para não ficar só no blá blá blá, eu vou tocar um pouquinho para vocês. Nas outras lives que eu fiz, o pessoal reclamou que não tinha música. Não há live de música. Sem música. Pois é, mas na verdade, pessoal, eu peço desculpas, digamos assim, é uma live, na verdade, para conversar com vocês e explicar um pouco esse trabalho, né? Lançar as músicas nesse formato digital, mas hoje eu vou tocar um pouquinho, dar uma palhinha. Bruno vai preparando a música. Eu fiz um vídeo com a música Fiesta Samba Jazz.
Essa música Fiesta Samba Jazz, esse meu trabalho, como eu falei para vocês, eu queria levar um pouco da sonoridade do barzinho, da noite que a gente fazia, daqueles encontros musicais, né, com os músicos, e para o estúdio. E aí, aquelas músicas que a gente toca, né, que quase todo mundo sabe, se não sabe, aprende, se não sabe, chega lá, toca, só improvisa, vai ali, vai brincando. E aí eu escolhi o repertório dessas músicas, que é, né, parte dele que a gente tocava, Bananeira, Só Danço Samba, e etc., outras músicas. E todas músicas autorais, de autores, na verdade, né? Nenhuma música minha. E aí eu gravei uma música que não era de outros autores. Na verdade, essa música é minha, mas é de todos os músicos, porque essa música ela não tem tema, digamos assim, só improviso. Eu fiz uma chantagem com os meus amigos músicos. Eu convidei para que eles participassem do trabalho. Então, a pessoa, quando chegava lá, gravava a sua música, que não, quando ia embora, na verdade, embora não, queria ir lá para fora, Silas, né? Queria ficar lá de conversinha, queria... Eu ficava lá, pessoal, vamos gravar. Aí o pessoal, o cara gravava já, porque ele chegava cedo, ficava de conversa lá, eu tinha que ir lá puxar pelo pé para poder gravar. Vamos lá, rapaz, vamos gravar. Aí, gravava. E aí me veio uma ideia, estapafúrdia, foi estapafúrdia porque, meu Deus, você deu um trabalho danado essa música. E eu falei, olha, você, já que você gravou a sua música, suava, às vezes o arranjo é um pouco complexo, tal, aprendi ali, mas tocava, aí já queria correr, não, espera aí. Então, quando gravava uma música, tinha que fazer um solinho, uma participação numa música. Então eu fiz uma música, Fiesta Samba Jazz, Fiesta, uma grande festa, uma música meio brasileira, meio espanhola, eu gosto muito do Chico Ria, me inspirou bastante, ainda gosto. Né, foi muito importante também na minha formação musical, né, que a Rose, que participou um pouco da Lara e o Rio Mar, sempre pedia Spain, do Tico Lee. A gente tocava bastante, ela gostava muito. Spain, Roberto, se Spain. Se tocasse, ela reclamava. Poxa, reclamava mesmo. E isso, como vocês repararam, como influencia no bom sentido a gente. Isso foi intuitivo. E aí, quando eu lá estava num dia de gravação, me veio essa ideia. Então, eu peguei lá uma base harmônica, e aí... E pedi para algum dos músicos fazendo aquela base, parte rítmica, quem estava lá na banda no momento, gravou. E aí cada música que tocava, gravava um pedacinho, um solo, um chorus de solo bem rápido, 10 segundos de solo, é uma coisa muito rápida. Mas aí, pessoal, vocês não têm ideia que me deu trabalhão, porque aí ela gravando camada por camada. Hoje em dia, no sistema digital, você grava quantos canais você quer. Então, essa música tem 7 bateristas, 8... tecladista, tem 9 guitarristas, tem 20 instrumentos de sopro, eu não sei quantos, 10 de percussão, uma infinidade de músicos em camada. E aí depois eu tive que descamar e editar essa música. Essa música levou tanto tempo, eu acho que foi o tempo de edição dessa música, foi o tempo de gravação das outras músicas. Foi uma viagem. E aí depois da mixagem, coitado, né, que fez a mixagem foi o Ayrton Montezuma, que é um amigo meu de Fortaleza, irmão do Pantico Rocha, baterista, que é meu colega também, meu conterrâneo, que também gravou, e o modelo mixou, também teve um trabalhão danado. Então, foi uma música trabalhosa, mas foi muito interessante, que é exatamente essa música espontânea. A pessoa chegava lá, fica aí, o músico nem sabia o que ia acontecer. E aí ele, de surpresa, escuta aí. Escutava uma vez, duas, aí saía gravando. Então, essa música Fiesta Samba Jazz, que estou lançando hoje, ela... Essa brincadeira, essa dos músicos chegar, se aventurar, de improvisar. E aí muita gente gravou nessa música. Vou falar rapidamente, pessoal. Né, algumas pessoas. E vou colocar um pedaço da música. Essa música ela tem, sei lá quantos minutos, já nem me lembro mais. 13, 15, 17 minutos. Então ela tem, por ordem alfabética, o Adriano Gifone, baixo, acústico, Alan Gonzaga, pandeiro, Alexandre Vicaldi, Flauta Transversal, Augusto Albuquerque, baixo elétrico, Derval Moraes, baixo acústico, Cássio Cunha, baterista, bateria, Chico Chagas, o órgão, teclado também, Cristiano Pinho, amigo meu de Fortaleza, guitarra, Dino Rangel, né, nosso amigo Dino que nos deixou, guitarra, Dudu Fuentes, percussão, Dudu Viana, teclado, piano, Eduardo Taufik, piano elétrico, e eu convidei também alguns amigos meus de outros lugares, esse é meu amigo lá de Natal, convidei o outro lá de Brasília, né, com essa possibilidade, o Eduardo, Elias Corrêa, trombone, Fernando Trocado, saxofone, Juliano Lima, saxofone. O Juliano foi muito interessante, ele chegou para acompanhar o Vander, que é o trompetista, aí ele estava lá de bobeira,
estava ouvindo de algum lugar. Eu falei, ah, cara, tu tá aí, então, já que você chegou aqui, você vai ter que gravar. Ah, o quê? O quê? Como? Aí ele gravou lá também, saxofone, o Guga Mendonça, guitarra, Amileto, piano, Heriberto Porto, amigo meu de Fortaleza, flauta baixo, Indiana Noma, voz, João Braga, piano, João Carlos Coutinho, piano, João de Sábado, uma infinidade de pessoas. Bruno, bota um pouquinho da música, né? Bota aí uns 2 minutinhos, 3 minutinhos para as pessoas verem um pouco e escutarem. Essa música está no YouTube, eu coloquei lá, fiz um videozinho para homenagear exatamente essas pessoas que estiveram comigo. A gente já vai colocar. E muito mais gente, pessoal. Tem uma infinidade que, se vocês quiserem lá... eu vou falar rapidinho. Enquanto ele está botando aí, Heriberto, Jorge Gomes, Jorge Reis, Jorge Elton, Jorgeão Carvalho, Marcos Belchior, Marcos Tomásio, Negão da Serrinha, Nelson Faria, Ney Conceição, Nicolás Krasik, Mantico Rocha, Papito Melo, Reinaldo Pestana, Repolho, Rodrigo Reveles, Romulo Santiago, Ronaldo Barcelos, Sidney Matos, Wander Nascimento, Vitor Vieira, Wilson Marimba, Luiz Meirelles, Yuval Belió, e etc. É bastante gente. Fiesta Samba Jazz.
Pronto, é a palhinha. Legal. É, vocês ouviram direitinho aí? Eu não ouvi aqui, não, mas deve ser minha configuração aqui. Não, é no YouTube. O pessoal do YouTube. Entendi, aqui, no YouTube, entendi. Tava rolando. Você estava só vendo, mas eu estava escutando o pessoal, né? Ah, cara. O volume do YouTube estava rolando. Legal. Olha, pessoal, então, a gente parou aqui na letra H, no Amileto. E aí tem uma leva de gente aqui. Então, acho que por aí dá para ter mais ou menos uma ideia dessa brincadeira, dessa festa. Então, eu fui convidando os amigos, gravavam uma música, cada músico desse gravou, né, uma das faixas, e aí também fazia um solinho, além de alguns amigos que eu convidei, que não participaram das outras músicas, mas participaram dessa. Né, que, como eu falei, lá de Fortaleza, um lá de Goiânia, o outro de Brasília, etc. Então, para entrar no clima, na festa. Mas, Silas, eu me lembro muito, Silas, você também comentou, o Jorjão ali, nosso diretor musical, nosso xerife, tinha que ter, né? Porque eu estava ali meio que, sei lá, igual criança em playground, né? No estúdio e também recebendo os amigos, e aí eu fazia meio de campo, e aí tinha que ter uma pessoa mais centrada, séria nos ouvidos, e eu convidei o Jorjão, que eu admiro bastante, tem que ser o Jorjão. Eu já botei o Jorjão em várias roubadas, né? Aí nós trabalhamos juntos na Simone um tempo, né? Ele era lá o xerife, né? O arranjador, diretor musical, né? Etc. E aí, depois ele entrou no Sem Batuta, que é uma banda, né? que eu formei, e aí ficou um bom tempo lá também com a gente, e essa é uma outra história, até eu contei na outra live a entrada dele no Sem Batuta, e eu convidei para participar, ele aceitou na hora, e esteve presente em todas as gravações, não teve presente na mixagem, nem eu, foi lá em Fortaleza, mas foi, me ajudou também nesse processo, uma pessoa foi muito importante. Mas Silas, para você ver assim, a gente fazia aquele sonzinho lá no bar, no botequinho, na Tijuca, e no início até achei estranho, né, quando a gente estava procurando um lugar para tocar, começou a procurar na Zona Sul. Estou aqui no Rio de Janeiro, pessoal, estou no Rio de Janeiro, no estado, eu moro agora em Niterói, já faz 5 anos, e esse bar é na Tijuca. Mas a gente chegou a procurar alguns bares na Zona Sul, etc. Nós chegamos nesse bar, não sei como é que foi, sei que a gente chegou lá, um bar bem pequeno, e era muito interessante, realmente um bar pequeno, e ele tinha uma parede vazada, né? E as pessoas podiam ficar na rua, não precisava nem entrar para poder pagar a conversa. A calçada ali, E lembra? Era muito... Aí o que acontece? Mas olha como é que são as coisas, como são interessantes. Aí a gente fica pensando, poxa, mas aqui a gente não vai ganhar dinheiro. Claro que a gente sabia que não ia ficar rico, não ia mesmo. Mas pelo menos o do táxi, o João veio com a bateria dele, tinha que pagar táxi, aquela coisa toda, alguma coisa ele tinha que dar. E era um bar muito pequeno, acho que eram 30 mesas, se não me engano, espremidas, etc. Sei que a gente, vamos lá, a gente queria fazer um som e todo mundo topou, a gente montou um grupo, como eu falei, o Papito, o Amileto não, o Papito, o Adauri, o João, eu, aí depois a gente convidou outras pessoas, o Yuval, várias outras pessoas também, guitarristas, e outros, aí depois outros também vieram, porque quando não podia, aí chamava o Wilson Meirelles, chamava, né, o Chico Chagas, piano, eu chamava o João Braga, eu chamava, sei lá, uma infinidade de gente passou por lá, além dos músicos que iam para dar canja. Era muita gente. E era muito interessante que a gente, como eu falei, essa preocupação, porque era um bar que você não precisava pagar a conversa, ficava lá fora. Mas isso foi muito bom, porque o bar também, como era pequeno, ele lotava logo. Mas ficava aquele montoado de gente na rua, na calçada mesmo. E aí a gente interagia, e foi uma viagem muito grande. Mas Silas, diz que a gente tem mais falta no Rio, né, Stevenson? Sabe, essa coisa de boteco, de bar na Tijuca, sabe? Mas mano, cara, essas coisas que a gente precisa mesmo. Né? E aí a gente levava som, né? Levava som. E aí, como eu te falei, me veio essa ideia de gravar o meu trabalho, pegar esse repertório da noite, né, do samba, da bossa nova, para o estúdio. E aí me conta,
qual foi a sua, né, a sua impressão quando chegou aquele montoado de gente que não parava, era igual formiga, não parava de chegar gente no estúdio, né? Exatamente. Não, você fez uma relação legal, porque o Stephson, aqui, às vezes, até acabava a gravação lá e tal, tarde da noite, e a gente vazava à noite aqui, cara, sentado ali na mesa, trocando ideias, as Você não tinha, novidades. não tinha ideia de quanto que ia ser tanta gente ali, né? Você não tinha ideia. Imaginando, não, é difícil, é impossível imaginar uma coisa dessa. Com tanta estrela, com tanta gente boa, cara. Os caras assim, reconhecidos internacionalmente, cara, sabe? Então, você ter o privilégio de trocar, sabe, um dedinho de prosa com esse pessoal, e tem pessoas muito engraçadas. O Chiquinho Chagas é uma figura, cara, a gente ria muito, muito, muito. Tem uma galera assim, que é imperdível, e a gente acabava ficando até tarde da noite. Eu não sei como é que vocês conseguiram chegar no dia seguinte, viu, Sérgio? Eu nem sempre estava ali, no dia seguinte. Mas É. era muito bom, bom demais, uma coisa assim sensacional. E agora que eu me lembrei também, Stefano, teve eu tive contato, o primeiro contato que eu tive bem antes disso aí, o primeiro contato com o Yuval, então você lembra que vocês tocaram no lançamento do meu livro? Aqui em Sim, Sintra. na sua casa. E Não, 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 a gente fez um barzinho, não, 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 naquele bar cultural lá em Santa Teresa, isso, isso. exatamente, Isso. é. Isso. Não, olha o nome do livro, Biografia de um Ilustre Marginal. Assim, poxa, tô com você, tô com o Yuval ali e tal, né? A galera, pô, dá pesada mesmo no bom sentido, né? Poxa, mas incrível, cara, incrível mesmo. Um desses dias, assim, de gravação aqui no estúdio, eu me lembro bem, cara, acho que foi uma das coisas mais lindas, assim, espontâneas que eu já vi na minha vida, que foi o Adriano Gifone. O Adriano Gifone, poxa, ele estava com baixo dele e tal, né, fazendo uma gravina lá e tal, e ele saiu com baixo acústico dele, e ele tocou no gramado, no jardim, tocou um choro inédito ali dele. Cara, a gente fez uma roda ali em volta do Adriano, sabe? E ele tocando aquela música inédita, assim, meu Deus, eu realmente sou um ser privilegiadíssimo. Cara, quando você vê muita gente assim tocando, cara, tocando, sabe, muito bamba, assim, pô, eu vou fazer uma banda, eu vou fazer um grupo, né, com essa galera toda, mas no seu caso é orquestra, cara, não, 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 isso não, sabe, não cabe mais na banda, isso é orquestra, é muita gente boa junto, eu nunca vi na minha vida, nunca vi, e olha só, eu te digo o seguinte, muita gente que eu falo, e realmente as pessoas se espantam com tanta gente junto tocando, sabe? Eu tive o privilégio Né? E, de juntar poxa, muitos amigos músicos. bacana, mas é assim, com essa galera toda junta, é realmente difícil, né? Só você mesmo passando Legal. Eu vou agora, faltam 10 minutos. Faltam 10 minutos. Eu vou tocar uma música, porque o pessoal reclamou da outra vez que eu, né, que eu não tocava. Eu coloquei a música isso. lá, que está no YouTube. Quem quiser pode procurar no meu canal, né? É só E procurar. a Tá. música também já está no Isso. YouTube Music, Spotify, Deezer, o que você tiver para ouvir, as E músicas já estão lá. essa música, Fiesta Samba Inclusive Jazz, Bananeira e Arroxo na Boca, as três músicas já estão nas plataformas. Aí a cada 15 dias a gente está lançando música. Mas eu vou tocar, faltam 9 minutinhos, vou tocar só um pedaço de uma música, Bananeira, que a gente lançou na live passada, tá bom? Para o pessoal que pediu aí, reclamou que não tem música, então toma, só um instante, vou tocar para vocês um pedaço da música Bananeira. Vamos lá. Aí depois, quem quiser perguntar alguma coisa, pergunta. Estamos nos momentos finais. Aqui a carruagem vai virar abóbora daqui a pouco. Né? 9 horas. Thank you.
Acho que o pessoal tem razão, né? Tem que ter música. É isso aí. Faltam 5 minutos. Rola, né? Poxa vida. Vai ter rolar. Live sem... Tão bonito. Live sem música? Deus me live. Mas é isso. Ah, falar, Nico, bom você falar. As próximas lives, eu vou convidar os amigos músicos. Eu já falei também com o Yuval. Ele esteve, né? A gente conversou. A gente tentou tocar alguma coisa, mas passa muito rápido. São muitas histórias, são muitas conversas. E é interessante também. Eu acho que o intuito é isso: a gente conversar e bater um papo com os amigos, né, que fizeram parte desse trabalho, que fizeram e fazem parte da minha vida, mas também tocar. Então, estou conversando aí também com alguns amigos. As próximas lives, aguardem. Que vai ter mais músicas, mas também vai ter muitas histórias, muitas histórias. Deixa eu ver aqui rapidamente aqui no YouTube, ver o que o pessoal está falando. Né? Obrigado. Paulo Roberto, obrigado, Paulo. Legal, amigão. Isso aí. Na net, atrás já falei. Ricardo Rico, e aí, meu parceiro, estamos numa parceria com uma música. O Ricardo Spielmann, meu colega lá do Colégio Pesconto, professor e músico. A gente fez uma parceria, ele colocou letra numa música, a gente vai fazer uma música, um vídeo e lançar agora em dezembro. Aguardem. Muitíssimo obrigado, amigão, por suas vindas aí. Meire, Dora, minha filha, Meire, esposa, estão aí, estão também participando e participaram, estiveram lá também no estúdio. Pessoal, muitíssimo obrigado. Obrigado. E é importante eu agradecer várias pessoas, eu não vou lembrar de todo mundo, obviamente, que fizeram parte desse trabalho, os músicos, né, como falei algum deles aqui, tive a honra e o privilégio, a sorte, primeiramente de tê-los como amigos, alguns de muitas das estradas que a música nos permite, que a gente vai se encontrando, alguns não via há bastante tempo, e até amigos recentes também que a gente vai descobrindo. A música é isso, você
toca com um cara, né, uma pessoa, e parece que você é amigo desde antes, né, a música nos conecta muito rápido. Então, eu tive a sorte, o privilégio, e depois outras pessoas, o Silas, né, meu amigo, a gente já conversou um pouco, a gente se conheceu como vizinhos, depois a gente largou as parcerias e chegamos nesse disco. O Ayrton Montezuma, que fez a mixagem, né, é importante, e todos os técnicos, o Pedro, né, o Pedro, como é o sobrenome do Pedro, Silas? Pedro Garcia, e aí eu estendo os outros, todos os demais técnicos, foram outros também que estiveram presentes na gravação, foram muito importantes, né, para esse trabalho. Vocês estarão, né, quem quiser depois, dá uma olhada na ficha técnica, o meu filho ele tá alimentando a página que tem as informações. É importante quem gosta de ver layout. Agora a gente, na forma digital, você não tem mais o encarte, você abre o encarte, vinha lá olhando os músicos, quem é os técnicos, você via tudo. Mas, de certa forma, também tem. A gente está pensando na maneira de disponibilizar todas essas informações, né? A pessoa tem acesso ao QR Code, alguma coisa desse sentido, que é interessante. Se você for divulgar todo esse pessoal aí, rapaz, haja capa de álbum. É. Vai tocando assim, ó. Então, olha, eu queria agradecer muito especial para a Mayara, né, a esposa do Bruno, e Bruno, meu filho, como eu já falei, responsáveis todo pela essa parte layout, design do trabalho, e também nas plataformas. E tem muito mais gente que eu gostaria de agradecer, mas muitíssimo obrigado, e obrigado também a vocês que estiveram presentes nos assistindo. Muito obrigado. Dia 1º de dezembro, a gente tem a quarta música, tá? Então, fala, Bruno. Tem muita gente, e é só entrar lá, robertostefferson.cuscuzestudio.com.br. O link está fixado aí no chat do YouTube, então quem está vendo esse vídeo pode entrar. Lá tem onde escutar as músicas, tem a ficha técnica, tem...